Mais uma história, mais uma história do vinho, mas lá está. Hoje vamos mudar um pouco as personalidades e o motivo e o conteúdo. Hoje vamos falar deste ilustre senhor e da questão da oportunidade. Nós estamos a falar de Spectre, tá? mas vamos falar do 007 e do Casino Real. Casino Real. Houve uma situação que surgiu no Casino Real, através da personagem do 007, que foi criada na questão da oportunidade de criarem algo juntamente com o... Uh, o universo do 007. Há uma questão do universo de criarem um marketing, mas Daniel Craig, no seu charme e típico britânico do Agente Secreto de Sua Majestade, fez com que, de acordo com o, com o elenco, uma delas, uma das personagens, Vesper Lean, com que eh, criasse um ambiente para a criação de nada mais que uma bebida. A bebida típica do 007, no caso, é martini, shaken but not stirred, mexido mas não batido. Mas a questão do ambiente programado, digamos assim, do elenco e do roteiro se cruzar com a senhora Vesperlin, aquela sinuosa dupla agente que da qual se apaixonou, fez com que a sua inspiração se Uh, Desce ao cargo e à motivação de criar um Martini diferente. E aí o Vesper Martini. Não é só o Martini, mas uma porção de vodka, gin e vermouth. E criou assim o Vesper Martini. Lá está, se vê essa questão do Martini, vê-se a, cria a criação da uma forma que pode se tornar algo contemporâneo, mas também, muito discretamente, se tornou rótulo e uma bebida já mundialmente conhecida e a ser bebida e confeccionada por todos os bares ao longo do mundo. Ou seja, um desabafo romântico de um agente da sua majestade num filme que se torna contemporâneo, a personagem que já o é e uma bebida que faz com que se recordem momentos, filmes, típicos, personalidades ou épocas. Foi mais uma história, não percam um então o próximo episódio, sigam as nossas redes sociais e também o meu programa Uvos e Personalidades, tanto nas redes que nos acompanham e como também no nosso YouTube, Uvos e Personalidades. Assim sendo, despeço-me e não percam um o próximo episódio.